Primeiramente, quero aqui agradecer ao nosso Pai Maior, nosso Deus, por mais essa oportunidade aqui nessa noite, por todos estarem aqui. Quero aqui iniciar meus cumprimentos ao presidente Jorge Soares Godinho, vice-presidente Francisco, primeiro secretário William, segunda secretária Maria Aparecida, demais colegas vereadores, ao nosso prefeito Edson Sato, obrigado pela presença, prefeito. Cumprimentar aqui toda a imprensa local, em nome do Moacir, cumprimentar todos os funcionários e assessores da casa, em nome do Alexandre e do Oscar aqui presentes, todos os secretários e funcionários da prefeitura, todo o público, em especial, cumprimentar toda a equipe que está aqui presente, aqui não estão também, se não puderam ver, e agradecer muito pela presença desde já, muito mesmo, a casa está cheia, e o branco significa paz, né? Obrigado aí pela presença. Muito boa noite a todos. Também quero aqui cumprimentar minha família. Nunca posso esquecer da família. Sem ela não estaria aqui nunca. Eu quero aqui iniciar, parabenizando desde já que ela faz parte. Eu acho que merecidamente aqui. Cumprimentar e parabenizar o prefeito pela renovação do contrato com a empresa. Uma notícia que me deixou muito feliz na sexta-feira. Eu estava aqui, não só eu, como os demais 10 vereadores aqui, muito preocupados com a situação da saúde. Mas graças a Deus, em primeiro lugar, e o esforço de toda a equipe da prefeitura, juntamente com o prefeito, foi renovado o contrato. Como falou aqui o vereador Vanderlei, saúde. Também quero aqui, em nome da secretária Roberta Rocha, já cumprimentei mais uma vez, quero aqui em especial vocês cumprimentar mais uma vez. Também aqui, em nome da Miriam, lá do Barnabés, cumprimentar toda a enfermagem do Barnabés aqui presente. E dizer para vocês que é uma pequena homenagem. Como foi falado aqui, já foi lido a moção. E também eu fiz questão até de pedir há uns dias atrás para passar esse vídeo, que foi uma palestra do Dr. Drauzio Varela. Mas só um pedacinho, houve um corte ali, depois vocês procuram na internet que tem isso daí. Ele é um médico renomado, um médico conhecido no mundo inteiro. A fala dele faz toda a diferença. Então é isso, quero aqui agradecer e parabenizar mais uma vez, tá? Também a Clélia que está aqui presente. Clélia, faltou você na foto, hein, Clélia? Faltou você na foto. Nós vamos tirar uma foto, assim que terminar a sessão, a gente tira uma foto todo mundo junto, tá bom? Combinado? E aí, para ficar de fora. Então é isso. No mais, aqui agradeço a presença de cada um de vocês. E muito obrigado mesmo por vocês terem vindo aqui. E mando também meus cumprimentos a todos que não puderam vir, que puderam estar aqui hoje. E muito boa noite e retornem às suas áreas com Deus, tá? Obrigado.